Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Regina. Eu sou o Roberto. Nós somos aqui do Recanto da Rê. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar fazendo a minha massa de pão, que é super simples, tá? Tem até receita já no canal, mas eu vou fazer novamente com vocês. E eu vou estar fazendo o que, marido? Vai ser 2 pães no formato de panela para estar servindo uma sopa dentro. Isso, gente, uma ideia bem bacana, que vai ficar bem legal, vocês vão adorar, tá certo? E vou estar usando também a lareira que o marido fez pra gente, que ficou linda. Quem assistiu o vídeo anterior viu o passo a passo dessa lareira, não foi, marido? Foi. Que ficou linda, gente, muito aconchegante. Então, pessoal, vamos lá, mais um vídeo. Espero que vocês gostem da ideia, tá? É um prato super simples, né? Que é uma sopa, mas a forma de servir é o diferencial nessa receita, tá? Então vamos lá a mais um vídeo. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pessoal, sextou por aqui, tá? Eu vou estar agora organizando algumas coisas para estar levando para o recanto, que eu estou com muita saudade daquele lugar, tá certo? Pessoal, hoje eu vou estar fazendo a minha receitinha de pão, que é super simples, tá? Eu já fiz receitinha aqui, já tem receita no canal. Ela é muito prática, versátil, você pode fazer em vários formatos, gente. E hoje eu tô querendo levar elas em formato de panelas, só que pequenas, para estar colocando uma sopa dentro. Eu acho que vai ficar bem legal. Primeira vez, gente, que eu tô fazendo um pão para estar servindo uma sopa dentro, tá? Em formato de uma panela. Gente, acho que vai ficar a minha mesa bem lindinha para meu marido, tá? Ele não sabe que eu vou estar fazendo essas panelinhas pequenas em formato de pão, né? E eu vou estar tentando, gente, fazer aquele molde que ele ensinou a vocês sozinha, para estar fazendo, para quando ele chegar ali ver, ele dizer assim: ai, Regina aprendeu, tá? Então eu vou estar fazendo agora. Então vamos lá, mais uma receitinha aqui no canal. Pessoal, para nossa base, para mim estar fazendo as panelas, para estar servindo a sopa, eu vou estar fazendo essa base aqui. Como eu vou fazer panelas individuais, eu acho que esse tamanho aqui, para mim, tá ideal, tá? Então, já separei aqui uns pedaços de telha, aproximadamente, gente, que fica a mesma altura, tá? Aí você vai estar colocando no papel alumínio, enrolando bem direitinho, que é para segurar as azeias, tá certo? E eu vou estar fazendo as duas e vou estar levando nessa travessa para estar assando lá no nosso forno, tá certo? Então, a base, gente, eu escolhi essa, mas vocês podem estar escolhendo a base até de uma panela mesmo, tá bom? Uma frigideira pequena e vocês podem estar fazendo essa base, tá certo? Pessoal, e as minhas forminhas ficaram assim, ó, tá? Eu fiz sozinha, sem a ajuda de marido, mas acho que vai dar certo. Pessoal, como essa minha base ela não é tão grande, foi o que eu fiz? Eu vou deixar os pedacinhos da telha desse lado. E essa parte aqui, gente, já vai servir como base, ó. Pra tá, ó, apoiando essa outra alça da minha panelinha, tá bom? Então, eu acho que vai ficar bacana. Porque eu não preciso colocar um de um lado e outro do outro, né, ó. E eu faço a altura baseado nas bordas aqui, ó. Aí fica as duas com a mesma altura, né, ó. Acho que ficou legal, acho que o marido vai amar. Vamos servir a nossa sopa nesse pão. Acho que vai ficar da hora, viu, gente? Pessoal, vamos aos ingredientes do nosso pão. Nós iremos precisar aproximadamente 1 kg de farinha de trigo, tá certo? Iremos precisar de 2 ovos de margarina, 1 colher de margarina, meia xícara de óleo, 6 colheres de açúcar, tá? 1 colher de sal, 10 gramas de fermento biológico, tá bom? E iremos precisar de 250 ml de leite em temperatura ambiente e 250 ml de água morna, tá? A mesma medida, tanto do leite como da água, tá, gente? Então, agora eu vou começar, vou dar uma batida nesses ovos
E vou misturando os ingredientes aos poucos e depois eu vou acrescentando a farinha, tá bom? Então, eu vou mostrando passo a passo a vocês como essa minha receita é super simples, tá bom? Então, vamos lá pra gente tá fazendo o nosso pão em formato de panela, tá certo? Pessoal, a minha massa já está no ponto que eu gosto. De 1 quilo de farinha sobrou esse pouquinho, tá bom? Eu gosto dela assim ainda, gente, ó. Que ela fica um pouco puxenta, tá? Quando ela fica muito seca, aí eu não gosto que a massa não fica tão fofinha, tão úmida. Então eu gosto dessa minha massa assim, ela mais puxentazinha. Que você vai pegando nela, gente, ó. E ela ainda dá aquela pregada na mão, assim, ainda fica um pouquinho colada na sua mão. Mas quando ela fizer o crescimento dela total, ela vai perdendo essa dureza assim na mão, tá? Então, gente, já solvei minha massa bem. Agora, o que eu vou fazer? Vou pegar a tampa, vou fechar aqui e vou deixar ela crescer. Até no máximo 1 hora, tá certo, gente? Então, vou deixar ela assim descansando para estarmos fazendo as nossas panelinhas de pão para estar servindo a nossa sopa lá no recanto, tá bom? Pessoal, já tirei todo o ar da minha massa, tá? Agora eu vou estar pegando, ó, pequenas porções para estar fazendo a base da nossa panelinha. Pra gente tá fazendo as panelinhas, tá? E essas panelinhas, gente, eu vou ter que abri-las, né? Quando chegar lá no recanto, pra tá colocando a nossa sopa, ó. Então, eu faço uma bola assim, gente, ó. Não precisa tanta moldagem assim, é só moldar um pouco, ó. Olha isso, olha como fica a massa gostosa. Então, você moldou assim, ó. Você vem e coloca na forma. Pegar outra porção que seja aproximadamente, eu não tenho uma balança, gente, mas eu vou só peso mesmo assim da mão, a sensação que eu tenho de quantidade, tá? Então eu vou estar fazendo do mesmo jeito que eu fiz a primeira panelinha, dou mais uma apertadinha, faço a minha bola, ó, e vou estar colocando aqui para ela crescer. Pessoal, o processo é o mesmo daquela panela de fundir, tá? Pessoal, agora eu vou estar fazendo, ó, as azeias da nossa panela. Eu pego um pedacinho de massa, ó, e vou brincando, e vou fazendo assim, ó. Vou pegar 3, tá? Então, você vai, ó, só girando. Pode até pedir a ajuda das crianças, quem tiver, ó, pra ajudar. Ó, isso. E vai, ó, fazendo 3, tá? Por um lado. E a 3 também para fazer a outra azeia, né? Ó. O que é que você vai fazer? Agora você vai só entrançar, ó. Trança um lado, passa pelo outro, passa pelo outro, vai passando pelo outro. E vai fazendo, gente, a trancinha, tá? Ó, porque só para mostrar a vocês qual é a minha intenção nesse processo. Quando essa massa, gente, crescer, que ela fica aqui cheinha, o que é que eu vou fazer? Eu vou vir com minhas azeias, ó, e vou colocar aqui de um lado e do outro.
ó. Aí elas vão se unir aqui, tá? E depois, gente, eu faço uma pequena bolinha, ó. E coloco aqui em cima, ó. Então, ela vai ficar assim, tá certo? Ó. Então, nós temos o quê? Que esperar a base crescer pra gente poder tá fazendo as azeias, tá certo? Porque se eu fizer agora, ela vai crescer bastante e não vai ficar com um acabamento bacana, tá certo? Então, eu vou deixar só a parte da base, tá bom? Deixar a parte da base, ó. Vou deixar ela crescer para poder tá fazendo as azeias e o pitoquinho da tampa, tá certo? Então, vamos esperar um pouquinho esse crescimento e eu volto com vocês. Pessoal, as nossas panelinhas ficaram prontas. Olha como elas ficaram lindas, tá? Então, agora eu vou estar levando elas ao forno, tá certo? Quando elas estiverem prontas, eu vou estar mostrando a vocês lá no recanto, eu cortando, colocando a sopa, tá certo? Então, vou levar agora pro forno até dourar. Pessoal, olha como ficou linda as nossas panelinhas de pão. Olha isso, gente. Tenho certeza que o marido vai amar quando ele chegar e ver essas panelinhas, ó. Elas já estão prontas pra gente tá levando elas pro recanto, ó. Acabei de tirá-las do forno, gente. Mas não ficou linda? Olha que eu aprendi a fazer a forma que o marido ensinou a vocês. Olha isso. Ele vai ficar orgulhoso de ver que eu aprendi. Gente, mas ficou muito lindas, ó. Então, eu vou estar levando pro recanto. Vou estar cortando lá junto com vocês. Para estar servindo a nossa sopa. Vamos montar a mesinha lá juntos. Vai ficar muito linda, tá? Pessoal, o marido vai estar agora... abrindo as nossas panelinhas. E aí, marido, você gostou das panelinhas que eu fiz sozinha? Olha aí. Ficou legal, viu? Eu aprendi. Vamos desenformar elas. Cara, tão lindinhas, ficou bem uma empada. Não foi? Foi. Desenformar elas aqui, tirar a tampa, fazer aquele processo que a gente já fez com as outras. E a gente vai estar servindo lá na nossa varanda, tá, gente? E o marido já colocou a lareira lá. Falou só colocar o álcool, né, marido? Aham. A gente tá acendendo. Agora, gente, hoje tá ventando muito. Mês de julho e agosto aqui, a partir de julho, né, marido? Até dezembro ainda. A partir de dezembro começa a diminuir os ventos, janeiro. Mas essa época agora, julho, agosto, setembro, até outubro, venta bastante. Primeiro, o marido já tirou. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Olha como de mimosa as coisas de mamãe, ó. Adoro esse formato. Acho lindo esse formato de fazer com pão, né? Fazer formato de uma panela. Você pode usar a sua criatividade, gente. Tá fazendo como entrada, até como prato principal, que será o nosso, que no caso será a sopa que será servida. Pode servir uma canja, pode servir um camarão. Não é isso, marido? É, sim. Uma carne de sol. Fica linda. Apresentação perfeita. O marido vai abrir uma aqui. O marido já tá tão acostumado, gente, que não usa mais nem a medida de fazer a tampa, hein, marido? Como a gente vai estar colocando a sopa, ele fez o espaço assim maior, não foi, marido? Isso. Pra poder ficar com a tampa mais larga, porque a gente vai colocar a sopa, né, gente? Ele vai estar tirando o excesso, né? Pra tampa ficar com um formato bem bacana, ó. E essa massa tá bem fofinha, viu? Fofinha mesmo. Mas você pode deixar aqui em cima, marido, enquanto você faz a abertura, né? Isso. Que a gente
Aí, pessoal, lembrando que você deixa um pouquinho grosso, tá? Porque se vocês vão colocar uma sopa, coisa mais... Pra não abrir, né, marido? Porque se você for tirando bem fininho, se for uma coisa mais sólida, não tem problema nenhum. Se quiser estar servindo assim como uma entradinha, como uma salada, um ceviche dentro, não tem problema nenhum. Agora, coisa mais mole, né? Requer que tenha que a camada aqui seja mais grossa, tá? A nossa sopa tá bem grossa, tá bem gostosa, tá? Eu fiz a sopa de carne, gente, e bastante legumes. Aí a gente vai estar colocando aqui pra tá levando a nossa mesa. O bom é que a gente vai tomando a sopa e vai comendo o próprio pão. Ó, como ela fica linda de volta. Nem parece que abriu, né? Olha isso. Nem parece que marido abriu a panelinha. Olha, gente, o pitoquinho fica bem firme, ó. Olha isso. Aí, como sempre, eu gosto de servir assim, né? Tcharam! Marido tá cortando ali a outra. E se vocês quiserem ela mais funda, gente, vocês vão fazendo assim, ó. Dando aquela apertadinha, né, ó. Tá? Aí assim ela vai cabendo mais coisas, né? Mas lembrando que tem que deixar no mínimo assim um dedo de espessura para poder estar colocando o que você deseja, tá? O marido já lhe abriu a outra, tá aqui a outra tampinha. Ó, essa tampinha mimosa. Gente, eu sempre faço esse pão em formato de panela porque eu acho muito lindo. Às vezes a gente dá nem vontade de comer. Eu faço e fico com pena às vezes de comer, porque eu acho lindo. Ó, você imagina aí, você servir uma porção assim individual. É muito bacana, gente, essa ideia. E a massa desse pão é muito simples. Não precisa estar salvando tanto. Vocês vão fazer lá em casa. E fica gostosa. Né? Você juntou os ingredientes, deu aquela mexidinha, coloca para crescer. Eu deixo para crescer na própria panela mesmo que eu mexi. Quando eu abro, eu não abro ela em bancada. E vou só fazendo. Faço ela também já recheada já, tá? Você já pode estar fazendo recheada. E se você não quiser fazer recheada, você faz assim, abre e faz como eu faço. Marido agora vai trazer a sopa pra estar colocando. Pega uma coxinha lá também, né, marido? Eu vou tirar as tampinhas enquanto ele vem. Gente, a tampinha fica bem firme, ó. Não solta de jeito nenhum, certo? Fica bem, ó. Todas justas. Aí eu tenho feito também esses pães, tá? Fiz as torradinhas. Vou estar mostrando aqui a sopa pra vocês, ó. Uma sopa simples, tá, gente? Mas tá bem gostosa, ó. Cara boa. Então, gente, é um prato simples que pode ter uma apresentação bem bacana, ó. Então, vocês podem estar servindo na casa de vocês. Imagina aí, receber os convidados chegar e olhar e ver isso e achar estranho, né? Uma panela em formato de um pão. Fica linda, ó. Um pão em formato de panela. Oh, meu velho, eu fico tão feliz, marido, que eu erro até as palavras. Olha isso, ó. Agora eu vou pegar a tampa. Marido, essa é dessa, é? Qual que é agora certo? Agora eu já nem sei mais. Ó. Mas o nosso jantar vai ficar lindo, chique e gostoso. Super simples. Feito com muito amor. Né, gente? Eu sempre trago essas ideias bacanas pra vocês. Que a simplicidade também tem o seu valor, né? Ó. Olha como ficou linda a nossa sopa. Gente, eu gosto de sopa assim, bem grossa, tá? Bastante legumes. Olha isso. Ficou lindo, marido. Agora vamos estar levando pra nossa varanda, tá, gente? Bora lá, né, marido? Não. Vamos cuidar, meu povo. Vamos com a gente, estamos subindo. Cada um traz a sua.
Pessoal, nossa mesinha ficou assim, ó. A nossa sopa no pão em formato de uma panela. E nós acendemos, ó, a nossa lareira. Olha como ficou legal. Como tá ventando muito, gente, o vento fica assim um pouco forte. Aí eu coloquei até esse pão aqui, se a gente quiser. Mas ó, que ideia bacana, como fica lindo a mesa assim, ó. Fica bem aconchegante, ó. A nossa sopinha. E é isso, meu povo. Mari tá ali, ó, só olhando pra mim e dizendo: minha sopa tá esfriando, mas nós já vamos comer, viu, gente? Meu povo, agora nós vamos comer a nossa panelinha de pão. A nossa sopa tá também muito a sopinha. Não, tô bem quentinho. Maria tá comendo já a tampa dele, gente, ó. Tá bem quentinho ainda, viu? Nossa, não é bom. Tá bom, mais baixo. É. Gosto, mas O carvão é bom porque quando acabar o álcool, ele fica com o carvão ainda de mano. é melhor que a fibra de vidro. Fibra de vidro, já? Assim, a fibra de vidro não acaba, né? O que acaba é o álcool, aí a fibra fica lá. Você não precisa estar renovando a fibra, não. Mas quando acaba o álcool, pronto. Eu pensei que a fibra também se acabava. A gente chegou lá que tava lá dentro. Não tem botado, não. Sim, mas vai ser que... A fibra é só para encharcar, para ele não evaporar de uma vez. Se ele tem alguma coisa para encharcar, ele evapora. Mas no carvão ficou legal. Bom. Meu povo, tchau. Vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado da ideia de estar servindo um pão assim, nesse formato, tá? E a lareira do marido ficou linda, a gente fiquei encantado. Fico só olhando pro fogo. Aí o fogo tá assim, gente. A hora começa, a hora apaga. Tá ventando demais aqui. É, ventando muito, ó. Já tá começando de novo, meu povo, ó. E assim, mas ficou muito linda. Foi, marido? Então, meu povo, mais uma vez, tchau, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo.